Pior é quando o cara joga Fortnite, que tem 80 mil botões. Carai, saudades da arma. Tem uma mochila 1 aqui em cima. Tem tudo, menos a arma. Posso jogar um energético na cabeça de alguém? Aí sim. Tem uma caixinha aqui de 556, hein? Achei uma faca. Tem umas armas aqui na casa que eu tô, mais de duas. Aí, eu tô com uma casinha, velho. Não tem mais um aqui. Vocês viram alguém? Até agora não, mas caiu gente naquela outra cidade ali, eu acho. Tinha visto uns paraquedas pra lá. Sem arma. Tá sem armário. Eu tenho. Pior que eu tô morceguinho essa hora. Eu só tenho essas balas aí. Vê se alguém tem. Bala de quê? Dá um. Eu tô com a Uzi. Vixe, tô com pouca bala também. Ó, tem gente saindo lá pelo 120. Não sei se ele foi para as casas do lado ou se ele vai vir mais para cá. Viu só um? É, eu vi só um. Mas deve ter um squad inteiro, acho que eles caíram todos ali. Está longe do safe. Aqui é um ponto aberto da porra. Né?
Tem que cuidar que aquele pessoal vai ter que vigiar. Tem a munição pra mais. Quem é que tá vendo? Ah, Bianca, Bianca, ficou. Tem munição de amp aqui. Só achei um sempre aqui. Pouquinho. Eu tô com uma K também. Eu tô com 40/20 só. Eu só tenho 30 aqui. Caraca, eu digo mesmo, 40/20. Tamo bem, tamo bem. Olá. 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 Opa. Gotei morta. Caralho, não chega nunca safe, né? Só cuide que o gás tá chegando. Nossa, tá passando um carro em cima de nós. Larguei uma coronha tática pra esse M4 que tem no chão. Mas tava sem bala, né? Tô com uma mira holográfica aqui. Qualquer coisa. Ó, parou um carro em cima. Ih. Corre. Ó, primeiro gás é de bus. Fazia tempo que eu não jogava PUBG. A gente tava bem no finalzinho já. Da
A gente tá pertinho. Opa, tem que ter. Acho que os caras pararam ali, ó. Pelo menos tem um carro bem na parte de trás. Clica, ele não é de respawn. Uhum. Lá na casinha. Já vi. Tenta sair daí. Deve ter mais. Caraca. Ah, tem atrás também. Tá atrás da casa. Não finaliza. Tava sozinho mesmo? Fiz só eu. Não, tem dois. Tem um cara atrás. Lá em cima no morro. Eu vou puxar. Vem quem tá vivo. Tu e... Só tu? Tô só eu. É. Então já sabemos quem é que veio pra carregar. Ah, é. Só tive sorte, né? Tem uma mira 3 ali. Meu. Rapaz, eu não sei cadê o cara. Eu vou ruxar nele pra cima. Ah, jogar sozinho não vale a pena. É, os caras eram bons. É que ele pegou nós pelas costas, na real. E a gente tava muito mal de loot. Aí eu fui promovida iniciante. Cara, aqui tá 14 graus, velho. Você tá louco? Que maravilha. 14. Que sonho. A sensação tá mais baixa, eu acho. Tu mora onde, mano? É, aqui tá 12. Quinta X. A sensação deve tá menos também. Que isso? Tem uma pessoa igualzinha a mim. Só que sem roupa. Deixa eu ver, aqui a essa hora tá 26 graus, sensação de 30. Maravilha. E aí, a gente vai onde? Tô por vocês, cara. Vocês que mandam.
Provavelmente em Severn vai ter gente, mas é o mais longe possível. É. Vocês que sabem. Eu acho que vai cair bastante gente lá. Vamos em direção ao caos. Tem 14 ainda. Mas caiu os 14 aqui, não estão quebrados. Eu acho que vou cair ali do outro lado da rua. Tá, eu tô vendo pelo menos um squad caindo pro nosso. É, tem um squad, eles estão caindo ali pra igreja. Tô vendo, tô vendo. Ih, eles caíram nessa casa laranja aqui, na casa azul, no telhado. É, aí tem um, aí tem um. Do meu lado. Nossa, tem mais um squad. Nossa, caiu um monte de gente aqui, eu caí do lado de fora da casa. Saudades, mochila. Mochilinha ia me ajudar. Tentando achar esse louco. Caiu ali em cima pra nós se livrar dele. Opa, eu vi alguém quebrar a janela. Acho que foi tu. Tem uma. Tem um colete 2 aqui do outro lado. Aqui. É, eu tô sem nada, sem colete, sem nada. Capacete. Só tem um colete 1 agora. Caraca, tem um cara em cima. É, o cara tava aí. Derrubei, matei. Boa, boa, boa. Acho que ele tava sem nada, isso. Ele não tava muito bem, não. Eu vou pegar a roupa dele. Eu quebrei a janela. Quebrei e vou pegar a máscara do corona dele. Tá sem arma? Bianca, pega essa minha um aqui. Tem mais bala aqui. Se quiser, eu dou uma das minhas armas também, porque acho que eu vou trocar. Assim que eu achar uma arma. É, o cara não tinha nenhuma arma mesmo. Tem que cuidar esses caras que caíram pro outro lado, né? Uhum. Com um pouco eles vão. Eles puxar pra cá. Tem um colete 1 aqui onde eu tô. Tá, tem um cara em cima da igreja. Nossa, tira de Uzi nessa distância. Bom, pelo menos ele tem muita disso. Pô, a Uzi é mó boa. De pé. De longe não. Ah, mas tem alguém mais perto que ele. Não foi ele tá onde? Em cima da igreja. É, não, mas tem alguém atirando lá de trás. Eles estão em 3 posições. A gente tá no meio do fogo cruzado. Tem um ali, onde eu marquei. Cuida, cuida, cuida aí em cima. Que eles estão com arma de longa já. Tem um na igreja e o outro tá lá na ponta esquerda. Eles estão pegando. É. Nossa, me acertou. Você tá em cima? Tô, tá em cima. Susto. Tá com um cara... arma de longa a distância mesmo? Não. A não ser que isso aqui seja. Não. Ó, oh, o cara tá fazendo a volta por trás de nós. Tá na igreja, tá na igreja. Tem, não, tem dois atrás de nós aqui. Opa, mas tem um de lado.
Tem dois fazendo a volta, estão aqui na cidade de lado aqui. Ai, que isso? Nossa, desculpa. Que susto. Eu sou muito cego, eu nem vi o nome. Acertei. Estão aqui na casa do lado, aqui nós estamos meio que cercados, na real. Acho que a nossa melhor alternativa é vazar daqui. Sair correndo, dar um pé na tábua. Eu não sei correndo. Acho que consigo uma arma melhor. Eles estão onde? Tá vendo? Aqui nessa casa da frente aqui tem uns. Tô cuidando deles aqui. Nessa casa azul? Não, eu tô do lado aqui. Eu tô do lado aqui. Nessa casa do bem da nossa frente aqui. Ah, verde lá? É. Aquela grandona aí. O problema é que nós temos que sair daqui. Deixa eu ver se não tem nenhum carro por aqui. A amarelinha é a Bianca, né? Oi. Eu sem querer matei, derrubei ela. Nós temos que tentar ainda por trás aqui. Os caras estão marcando. Tô vendo eles lá. Ah, tá lá, na, lá no 275. Tem gente em tá, eles estão tudo no cantinho do muro aqui. Bem no cantinho do muro, cara. Bianca caiu. Eles, os dois estão lá no meio. Só olhando. Ah, achei uma carne, olha só. Pouco tiro, mas dá pra brincar. Ah. Caraca, quanto fumaça é, pai? É, foi eu que botei. Eu acho que tem cara pra lá, hein? Pra trás tem. Quero que baseia em vindo, né? Tô louco, esse cara tá atirando em mim mesmo. Acabar com esse limpo. Ah, tá. Ele tá na cabeça, meu desgraça. Porra, tô com meio das 6x, velho. Tem que cuidar dos outros. Nossa, tem um belo cantando já. Nem mirou. Olha aqui. Ixi. Caralho, tio, eu preciso. Putz, outras vidas. Alguém tem vida, hein? Não, quase sem loot. O problema é acertar isso aqui. Tem uns caras aqui atrás, ó. Ah, derrubou. Aqui atrás da casa amarela. Matei um aqui atrás. Tava andando volta na gente. Beleza, tem que cuidar se os outros. Ó, tem mais aqui. É, dois squad. Ai, eu vou cair. Uhum. Vai vir aqui finalizar. Ah, socorro. Onde é que ele tá? Tá aqui atrás da casa amarela, aqui onde eu tô. Ah, ele pulou do teto. Ai. Matou. Feliz. Eu matei um amiguinho dele. Ah, eu tô sem vida.
Será que é um levando o outro do time? Ah. Ih. Faleceu. Tamo mal. A gente foi bem, que a gente tava cercado, não era pra gente ter ido embora. É que não tinha como ir embora, né? Esse jogo não tem muito como ir embora, né? Não tem uns veículos pra em todo carro. Até tem, mas tinha que conseguir pegar isso. Eita. Tinha até esquecido disso já. Eu acho que os caras lá do outro lado vão embora agora. O ruxado. Guerreiro. Aí. Matei dois. Tô no lucro. Tá bom. Por isso que eu gosto de Cyber Hunter. Porque lá eu ganho. Não é essa aqui. A hora do. É. Premonição. Fiquei 10 minutos sem olhar o grupo, já tem 100 mensagens. Caraca, como é que tu consegue jogar com a TV, mano? Nossa, eu ia ter que sentar bem longe. É, eu já tô sentado numa distância boa já. O jeito que tá aqui tá bom. Não tá nem melhor que ninguém. Eu não consigo. Como é que não é mesmo? É, pessoal que joga em mesa de mar, né? Burguês. Vamos onde marca alguém. Eu já marquei, deu ruim. A Bianca marcou, deu ruim. Marca onde vocês agora. Marca. Camp Alpha. Camp Alpha tem que cair atirando. Né? Sério? Só porque eu pensei que fosse um local meio esquecido, meio abandonado. Ah, talvez tenha dado sorte, mas normalmente aqui tem bastante gente. Ah, essa neblina é foda. Ih, tem um cara chegando ali. Tem um squad com nós. Tô vendo todos eles. Meu Deus, tem mais de um squad. Mais de um? Aham. Ixi. Nós caímos tudo junto. O cara já pegou a arma aqui já. Eita que pariu. Vaza. Ah, vem cá aqui. Já morreu. Putz, se vier que eu quero vir perto de cara. Caraca. Morreram ali perto de mim. Vem cá, desgraça. Te botar. Te matar na porrada, vem cá. Se é você ter matado minha amiga. Matou o cara? Matei. Ah, matei o cara na porrada. Cara. Caraca. Quando o cara não tem arma, é isso que tem que fazer. Como é que esse cara tá
Pegou tanta coisa tão rápido, ele é um ninja. Bah, eu não sei, meu. Às vezes os caras parecem que pegam as coisas muito rápido. Squad dele nem veio aqui se vingar. Ai, ai, veio sim! Caralho! Onde é que ele tá? Ele vai vir. Ah, ele tá aqui pra janela. Ele tá ali atrás dessa caixa preta. Eu tô sem vida. Vem pra cá, vem pra cá. Ele me derrubou e foi pra trás desse muro. Tudo que eu tenho é analgésico. Boa, era esse aí mesmo. Caraca, ele deu umas 30 voltas aqui antes de entrar. Aí o medo. Entra ali dentro, ele sabia que ele ia tomar. Porque tu não morreu? Eu preciso de um capacete. Que isso, mano? De 12? Ah, não. Tá. Eu tô com a mira inclinada. Capacete um, pelo menos. Cara, tinha mais de última vez aqui. Será que não tem ninguém meio perdido por aqui ainda? Capa 2 aqui. Beleza. Ah. Quem morreu foi só a Bianca, vem. Sim. Tem mais KS aqui. Deixa eu ver se não sei se vai. Vou pegar aqui pelo menos. Tem uma mochila nível 1 aqui. É a mochila que legal, tá no nível 2. Peguei um capa de... Ah, esse aqui tá meia boca. Esse cara aqui foi... Não deu cara. Porra, não. Tinha tirado. Moleque burro. Que você acha uma mira aí. Tá difícil. Um 2x aqui. Tem uma 12 aqui dentro. Acho que é. Todo mundo morreu aqui já? E quem não morreu por agora? Já. Só a gente. Acho que morreu todo mundo, na real. Só não confia muito. Aí tem alguém camperando eternamente. Sempre tem. Mais um capa 2 aqui, se alguém quiser. Um capa 2 também.
Foi o que eu mais achei aqui. Vou nessa casinha aqui da frente. Tem um colete 2 aqui. Precisando de alguém? Tiro. Eu escutei tiro, tipo, pra nossa esquerda aqui. Talvez pro 285, pra aquelas casas em cima. Tá cheio de colete 2 aqui. Tem colete 2 aqui também. Tem uma QDZ também, se alguém quiser. Eu acho que tem gente aqui pra cima, cara. Aquelas casas por ali. Ouvi tiro pra lá. Dá uma olhada, mais que morrer não vou, né? É. Do chão não passa. Não, não tem. Tá cheio de loot aqui. Deus, dá uma agonia ter que recarregar a arma toda vez que eu pego nela. Nossa senhora, agora que eu vi que vocês estão lá no outro lado. Tem uma QBU aqui, não sei se alguém gosta de jogar com ela. A sua mira tá foda, mano. Ah, eu achei uma 2x e uma holográfica só. Ah, eu até achei uma 4x, mas não achei nada. Ah, agora achei uma mira ótica. Eu aceito qualquer mira. Nós temos que descer. QBU é bom usar com mira 6x. É, 4x e 6x. Vamos descendo pra essa cidadezinha ali. Um drop caindo. Eu achei uma pistola de sinalização de drop. Ai, que susto, mano. Que isso? Foi vocês que atiraram? Foi, fui eu. Sem querer atirei. Oh, cheguem aqui onde eu tô. Eu vou pedir um drop aqui pra nós. Vai chamar os inimigos, né? É o jeito, né? Eu chamo os inimigos, não pede drop. Opa, tem que carregar. Chega muito rápido ou não? Não. Ih, caramba, que diabo é esse? Parece um tiro de canhão, bobo. Né? Se tiver inimigo por perto, eles vão vir. Não, ponha. Onde é que você pediu? Calma, tá vendo? Esse aviãozinho aí. Não caindo em cima das casas, a última vez que eu pedi caiu em cima de uma casa. Ó, caindo. Pena que ele demora tanto pra cair.
Vai ter que ser. Talvez a gente morra. Agora eu sou alvo fácil na cabeça. Ih! Pode ser suicídio isso aqui que a gente tá fazendo, mas... Não temos muita escolha. Relaxa, não tem ninguém aqui. Tô pensando por onde que nós vamos. Acho que eu vou largar o carro aqui, né? Tá, de trás, de trás. Na verdade, dos dois lados. Aqui! Ai, caramba, eu dei tiro nele ainda, mas não matou não. Carinha matei. De grama aí, ó. Matei os dois. Boa. Eu tava ouvindo o tiro ainda. Tá, tem lá da casa, lá da casa, vem mentira. Escura. Se cura daqui por onde tem que correr já. Estão jogando a veia aqui. Tá, os caras estão vindo aqui, estão jogando bomba aqui. Tá vendo eles? Não, mas eles estão. Eles têm que vir. Estão aqui! Ai, já chegaram. Estavam na direita. Ah, tá aqui na minha frente. Não vi. É. Ah. Tava curando. Ah, terceiro, tá bom. A gente. Eu também pegou me curando. Pior que eu tava com tão pouca vida que não deu nem tempo. Eu acho que eu vou baixar Fortnite. Fortnite é legal. Isso é muito botão. De nível de sobrevivente, quem? Ah, eu peguei aquela armadilha. Blá blá blá. É que eu não gosto de alguns sistemas desse jogo. Incluindo o de se curar. O de recarregar a arma toda vez que você pega ela. Viu vocês mandando foto? Me liguei que eu não sei onde tá meu celular. Ah, tá aqui. Não, o colchão tá ali em cima é por causa de visita essas coisas quando convida uma pessoa aí. Colchão no chão e ó. Dormi. Tirar uma foto do meu cantinho de jogos também. Quem vai marcar dessa vez? Pior é que é um da DAS, cara. É um bem simples. Nem é muito caro. Quem vai ser o sorteado? É um de vocês dois. Quem foi o último que marcou? Fui eu. Ali literalmente na treta. E meia desconde o caos. Acho que dá pra pular. Tem que olhar bem pra cima, senão a gente não chega.
Eu acho que eu vi algumas pessoas indo com a gente. Ah, ele vai com a gente. Nem pensa que não. Tem, nossa, algumas pessoas, deve ter umas 12 pessoas que indo com nós. Então, a técnica vai ser o seguinte. A gente vai se esconder. É a técnica é esperar todo mundo se matar. Exato. Tem um cara. Ixi, eu vou cair, acho que eu vou cair nas primeiras casas aqui, cara. Eu também. Nessa verde aqui. Ui, eu caí na casa branca aqui. Na verdade eu caí no meio da rua, né? Que nem um retardado. Tá, tem cara aqui. Eles querem todos mais pra frente. Ih, tem cara dentro dessa casa. Ah, mentira, a casa é arma. Nossa, o cara já tava de capacete e arma, meu. Só tô com pistola. Será que alguém vai vir atrás de mim, não? Vou receber na pistola. Tô mirado. Essa pistola é muito boa. Ela é... Eu nem sei o que arma é essa, nunca vi. Eu tô com medo de ter alguém mirado também. Esperando eu sair. Ai meu Deus do céu, eu me assusto comigo mesmo. Ai, nas costas. Cara, derrubaram o cara que me derrubaram. A Bianca derrubou. Ah. Cara, já tão bem. Tô bem aqui embaixo, Bianca. Socorro, eu vou morrer. Meu herói. Tá vindo. Tá vindo. Ah, não. É, tá vindo aqui, Bianca. Sai, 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 sai. Ixi. Meu Deus, nós não conseguimos ficar vivos. É, aquele era realmente um lugar. Acho que eu sou melhor no COD mesmo. Eu acho que eu deveria ter ficado ali camperando pra sempre.